Vamos lá, galera. Hoje nós vamos falar sobre cinco coisas que o governo esconde de você. Agora, obviamente, ele não esconde isso que tem um plano para esconder, mas são coisas que, na verdade, você nunca vai ouvir eles em nenhum lugar, você não vai ver propaganda ou mencionando essas coisas. Mas eu acredito que muitas das coisas você já sabe, algumas talvez você ainda não sabe. Eu vou tentar colocar uma lista de coisas que são bastante gritantes nessa parte. Se você ainda não está inscrito no meu canal, se inscreve então vamos começar a primeira coisa você sabia que dos 12 meses de salário que você ganha por mês sete deles em média vai para governo vai para pagar impostos isso quer dizer mais ou menos quarenta por cento daquilo que você paga que você recebe vai para impostos isso obviamente não vai somente no imposto de renda que você paga isso vai em forma de imposto de renda obviamente vai em INSS em cima do consumo, SMS, PIS, CONFIN, ISS, patrimônio que você tem, IPVA, IPTU, ITR, e tudo isso vai acumulando, acumulando, que você trabalha o ano todo, e praticamente cinco meses disso só foi para o governo. Falam que os impostos no Brasil são um dos mais altos do mundo, talvez não é o mais alto do mundo, tem vários países de primeiro mundo que os impostos são mais altos, Suíça, Suíça por exemplo, Israel também eh, paga impostos até 45% de imposto de renda, porém... Você recebe em troca, você recebe serviços, você recebe eh, infraestrutura, você recebe escola de primeira, hospital de primeira e assim vai. Aqui, infelizmente, você paga muito e o retorno é bem baixo. Segunda coisa, o SUS, o nosso famoso SUS Sistema Único de Saúde, o Sistema Universal de Saúde tem várias interpretações para isso. É um sistema que foi criado em 1988 e é o famoso da palavra do SUS que é gratuita. Por exemplo, é. não exatamente. Na verdade, o SUS você só está pagando por ela indiretamente. Todos nós pagamos, independente se você usa ou não. Você paga ela praticamente em todos os impostos que a gente paga. Parte desses impostos vai contribuir para contribuir para o SUS. Então, se você é classe média, provavelmente classe média e para cima, provavelmente você tem seu plano de. Saúde, que você paga particular, mas você contribui todo mês para o SUS. Ah, então, mas isso beneficia os mais, mais ou menos privilegiados? Pois é, só que eles também pagam por isso. Caso vocês não sabiam, também tem esse mês em cima da, do alimento, em cima do petijão de gás, em cima das coisas que também a classe menos favorita também. Então, de um lado ou do outro, todo mundo tá pagando por esse serviço gratuito. Infelizmente, como esse serviço é gratuito e ele. Simplesmente muitas vezes ele é de baixa qualidade, baixa qualidade porque não tem concorrência, obviamente porque não tem índice de satisfação do clientes e a gente já sabe esse parte. Então, só para você saber, tudo que você paga esse mês, esse IPI, tudo com fins, um uma parte disso vai para financiar nosso SUS gratuito. Terceira coisa: a educação das escolas não foi feita para formar cidadãos, para formar pessoas para o grande mundo. Ela foi feita para formar empregados, só isso. Empregados com cabecinha menor possível. Só isso. Matérias que realmente seria importante ensinar na escola, que realmente faria diferença na vida do cidadão, como educação financeira, contabilidade, aprender a investir, inteligência emocional, todas as coisas que realmente a gente vai usar e precisa para realmente crescer, infelizmente, todos eles ficam de fora. Eu não vou fazer que isso é um plano maligno para deixar as pessoas burros e ignorantes, porque quanto mais ignorantes as pessoas, menos educação tem. Mais fácil manipular, mais fácil condicionar, mais fácil controlar. Próximo, INSS, para quem não sabe, é o Simples e Clara Pirâmide Financeira. Infelizmente, pirâmide financeira como dias contados. Sabe a pirâmide financeira que todos vocês conhecem, que tinha aquele avestruz, aquele boi gordo, todas essas coisas, sabe? Aquele que você pega um dinheiro de um e você paga para ele de volta, depois que outro entra e várias entra e paga para os que ele de cima e assim vai. É, pois é, não nem inexistência é igual. Ele simplesmente os contribuintes antigos ele recebe quando tem contribuintes pagando e novos contribuintes entrando. Só isso. Então, simplesmente uma pirâmide. O problema dessa é, pirâmide é que ela simplesmente ela só cresce. Ela, na verdade, ela engorda, então tem cada vez mais pessoas, mais pessoas recebendo, mais aposentados, e cada vez tem menos pessoas pagando. Então, vocês entendem que as contas nunca vão fechar. Só para vocês entenderem um pouquinho sobre o rombo da providência privada, agora ele está mudando, porque a nova providência, tudo isso, mas vamos falar em números redondos só para vocês entender a gravidade. Estamos falando em mais ou menos 300 bilhões de rombo anual. 300 bilhões. Só que de, do interessante que desses 300 bilhões, nós temos 35 milhões de pessoas que recebem, mais ou menos, certo? Obviamente isso muda todo ano. 35. desse 35, 34 milhões são da previdência e são do setor privado. E 1 milhão são do setor público, militares, judicial, governador, todas essas coisas, todas essas pessoas. Vocês sabiam que, olha que interessante... Que um terço do rombo, por volta de 100 bilhões do rombo, vai para sustentar um milhão. E os outros dois terços para os outros 34 milhões de pessoas. Vocês entendem essa esse comparação absurdo Só um, um, um dado aqui que, meu, não vou falar revoltante, mas depende como você vai olhar para essa parte. Eu vou te mostrar. No Congresso e no Senado, nós temos 11 mil aposentados. 11 mil apenas, recebe 4 bilhões por ano. 4 bilhões. Isso suficiente, suficiente para pagar 30 milhões de aposentados normais, sendo os privilégios. Só para vocês entenderem um pouquinho a proporção nessa parte. O setor público gasta 15 vezes mais do que o setor privado na questão de aposentadoria. E a última, o governo com certeza não quer saber que se você pegasse esses reais de contribuição mínima, aquele 11%, e durante 45 anos você vai guardar para você, investindo para você em uma implicação razoável, que paga somente, vamos colocar, 0,6, 0,7% ao mês, que hoje, como juros que está hoje, não é difícil ter isso. Você vai juntar em 45 anos 741 mil reais. Isso pode te dar uma renda mensal por volta de R$4.000 por mês. Bem melhor do que o salário mínimo que o governo te promete. Isso se você vai pagar essa 122 mas se você vai guardar R$200, reais por mês. Durante 45 anos, aplicando bem. Entendam? Comece a tomar controle na sua vida. Essas é coisas que não querem que você saiba. E é assim que a vida funciona. Tá bom? Beijo no coração. Até o próximo vídeo. thank you